Ramon está aqui com a gente, para que a gente possa conhecer a história do Mestre Barros, como ele veio parar o Vale, e para ilustrar essa nossa coleção de histórias dos antigos. Salve Deus, Mestre Barros. Salve Deus. A pergunta que a gente tem sempre feito a todos quantos têm nos ajudado nesse trabalho é: o que trouxe o senhor ao Vale? Salve Deus. Angelmar, eu, desde meus 7 anos, que eu me considerava espírita, mas como eu nasci numa cidade do interior do Ceará, uma cidade muito católica, e lá eu não tive o alcance na parte espiritual, mesmo porque, devido meus pais, todos meus transcendentes lá, muitos católicos, e chegou até um tempo de uma parenta, ter uma mediunidade que trabalhava numa sala lá, e eu tentei ir lá várias vezes, nunca consegui, porque eu não sabia nem o que, que era espiritismo. Eu sentia, eu queria ser, mas não tinha nenhuma explicação a respeito. Também teve lá um pastor crente que eu também tentei, também eu fui repreendido pelo meu pai, e eu só vim conhecer a parte espiritual já com 16 anos, quando eu já no Rio de Janeiro, lá passei a frequentar muitos trabalhos espirituais, muita macumba, tudo que eu ouvia falar sobre espiritismo, eu ia lá para conhecer, e sempre com vontade de pertencer, nunca tive oportunidade, mesmo porque eu sentia que ali não era meu lugar. E tive aqui em Brasília, continuei a minha andância, assim, sem encontrar o lugar. Até que um dia, o meu cunhado, José Ferreira, que hoje é o Ferreirinha, o adjunto Tapuí, ele perdeu um filho naquela época, em 1972 para 73, e ele ficou meio desapontado e pediu para mim trazer ele aqui no Vale. A gente trabalhava junto lá fora, trabalho material, e ele estava sem carro na época e pediu para mim trazer ele aqui no Vale do Amanhecer. Eu perguntei: o que, que é isso lá? E ele falou: é um trabalho espiritual. E eu frequentava um templo ali, um terreiro na W3 Norte. E eu até convidei: por que você não leva ali, que é mais perto? Ele falou: não, mas lá é diferente. Eu falei: então vou lá também para conhecer. Tudo que eu não via falar de parte espiritual, eu queria conhecer. E realmente eu vim com ele. Quando eu cheguei aqui, eu notei assim que parece que eu já era familiarizado com alguma coisa. Encontrei aqui um amigo, que era o Batista, já comandava os Tonos Amarelos naquela época. E não foi difícil de eu falar com a Tia Neiva naquele dia, mesmo porque eu estava numa fila enorme e ela mandou me chamar. Eu estava numa fila para passar nos tronos e ela mandou um doutrinador me chamar, que queria falar comigo. E quando ele me chamou, eu fiquei meio desapontado. Eu falei: não, não deve ser eu, que é a primeira vez que eu estou vindo aqui. E ele ficou na dúvida, voltou, ela apontou: não, que seria eu mesmo. E fui lá, sentei com ela e ela me convidou para trabalhar espiritual. Eu lembro muito bem das palavras. Disse: meu filho, você quer trabalhar com nós aqui na doutrina? Eu falei: eu não sei, eu não conheço nada, não sei. E ela foi, então, me cumprimentou: como é que vai você? Eu falei: vou bem, graças a Deus. Eu acho, a senhora, ela falou assim: quanto tempo? Eu falei: eu acho que a senhora está enganada, pode ser outra pessoa, porque eu nunca estive aqui, não lembro que eu conheço a senhora. Ela falou, então, que nós se conhecíamos, já tinha um grande conhecimento, já tínhamos estado juntos, só que eu não me preocupasse, que eu não ia entender. Não era aqui, era transcendentalmente, nós já tínhamos estado juntos. E eu pedi maiores em explicação, ela disse: não, meu filho, nós já fomos povos em outras vidas. E não é dessa terra agora, você é daqui da tribo, e Pai Seta Branca está dizendo que está só esperando você entrar para a doutrina, para ter um outro trabalho. Eu não sabia. E muitas coisas ela me falou, me contou histórias. E eu tomei um tempo enorme ali na mesa, que eu já comecei a me incomodar, porque eu notei que eu estava incomodando o pessoal que estava na fila, que eu via as pessoas me olhavam muito, eu não sabia, assimilava nada. Ela falou: meu filho, não se preocupe, não. Você está preocupado? Eu falei: estou, porque a senhora mandou me chamar ali na fila e eu estou vendo que tem muita gente para falar com a senhora. E ela falou: não, não se preocupe não, aqui é assim mesmo, nós vamos conversar até o tempo. Eu não sabia que tempo era, e ali ela passou a me informar e mais uma vez insistiu: você quer entrar para a doutrina?
Eu falei, a senhora me dá um tempo para me entender mais. Ele falou, pois não, mas eu quero lhe falar, eu quero falar com você sábado. Era uma quarta-feira. Me deu um bilhete, preciso falar com esse filho. E datou. E então eu fiquei, eu vim assim muito satisfeito no sábado, pensando que eu ia ser, tinha ter algum privilégio. Mas quando eu apresentei o bilhete para umas pessoas, tinha uma fila ali na porta do templo, devia ter umas 100 pessoas, apresentei o papel lá e disse, não, saí toda essa fila para falar com o Tia Neiva, também tem esse papel. Fiquei dali da porta do templo, mais ou menos na frente da casa do vô. O vô era o falecido pai de Tia Neiva, ali perto da casa grande hoje. E eu fiquei ali, quando ela ia descendo para o templo, ali por volta de 3 horas, eu tinha chegado 10 horas da manhã. E ela, mais uma vez, ela parou em frente e me chamou. Mais uma vez eu fiquei desapontado. E ela me chamou, meu filho, eu preciso falar com você. Eu falei, pois não, estou aqui desde 10 horas, então vamos comigo. E eu fiquei meio sem jeito, toda aquela multidão me olhando, eu não conhecia, não sabia nada. Para mim, eu estava indo ali com uma deusa, porque eu já tinha lido aquela semana, tinha pego umas reportagens, e Tia Neiva tinha saído naquele tempo na revista Cruzeiro, e foi que eu vim saber a importância de Tia Neiva. E eu fiquei também sem jeito, desapontado, e com ela, ela pôs o braço no meu e saímos dois. E lá, ela me perguntou mais uma vez, o que você resolveu? Eu falei, eu resolvi, vou entrar para a doutrina. E ela disse, vai fazer o teste amanhã, era domingo. Chamou a Carminha, que era uma ninfa lua que trabalhava com ela. Falou, Carminha, você prepara uma camisa para esse moço amanhã. Ela falou, mas Tia Neiva, são 10 horas, são não sei que hora era, que é mais ou menos, ela disse. Eu vou sair daqui umas 10 horas, quando a senhora sair, como é que eu vou fazer a camisa? Ela falou, deixa outro aí e vai fazer, que amanhã tem que estar pronto. E ela, Carminha, falou, tá bem, confirmou, meu filho, amanhã, 9 horas da manhã, você pega a camisa na casa dela. E ela me ensinou onde que era a casa da Carminha. Conversei com a Carminha, ali mesmo ela tirou medida ali do castelo da a iniciação. Não, no trabalho de cura, tinha umas paredes, ficavam assim em frente, nós fomos lá, ela mediu lá e tirou as medidas. E Tia Neiva então foi fazer uma consulta. Na consulta ela disse, olha meu filho, eu estou vendo um quadro muito feio seu. Eu falei, mas que quadro é esse? Eu vou morrer? Ela disse, eu não sei, talvez, mas eu não sei. Pai Santa Branca está dizendo que você ingressa para a doutrina, só depois que você ingressar para a doutrina que eu vou te contar. E eu fiquei preocupado, naquele dia quase que eu não ia embora, mas tive que ir porque aqui não tinha onde a gente dormir. Eu voltei para o plano piloto, no outro dia eu voltei fazer o teste. À noite eu fiz o teste, à noite eu já fui ter essa consulta com ela. E ela sempre me seguindo. Alguém onde me via, eu ia passando, olhando para que ela não me visse, ela dava, acenava com a mão. Então eu notei assim uma certa preocupação, Tia Neiva. E à noite, então, numa consulta, ela me disse que a minha vida estava correndo perigo, estava vendo um acidente muito feio, não sabia, perguntou. O que eu trabalhava, o que eu fazia, eu disse que eu trabalhava, tinha uma função, eu era militar e tinha uma função junto ao presidente da República, eu era segurança. E eu falei, o que eu fazia, o que eu usava? Eu falei, eu usava arma. E ela falou, pode ser, mas não definiu. Perguntou, você tem carro? Eu falei, tenho. Você pode ser carro, estou vendo fogo, fios, essa coisa. E resumindo, não demorou muito, um mês depois eu ia saindo daqui do Vale. O carro capotou numa descida enorme, estava eu e minha irmã, e o carro capotou, deu várias cambalhotas, fui fechado por um outro carro, vi outros carros atrás, não viram carro nenhum me fechar, e foi ficar no meio fio do outro canteiro de obra. E lá chegou logo muita gente dando socorro, o carro foi para o Ferro Velho, e eu saí intacto, eu e minha irmã, não tivemos nada, e quando eu fui tivemos que ir para a delegacia por causa do acidente, o carro foi levado. O acidente foi ali em frente ao Carrefour, supermercado Carrefour. E o carro foi trazido para a delegacia do Cruzeiro. E quando chegamos no Cruzeiro, a minha surpresa também, o delegado lá da delegacia era o doutor Castelo Branco, que a gente chamava ele aqui carinhosamente, Castelinho.
que eu já tinha feito alguns retiros com ele. E o Castelinho me recebeu muito bem e deixou o carro no pátio e mandou um RP me trazer aqui no Vale, que eu estava precisando mais uma vez falar com Tia Neiva. Eu vim, os policiais me trouxeram aqui, Tia Neiva já estava me procurando, aquele moço, mas não sabia meu nome, dando só características. Quando ela me viu, ela expressou-se assim: meu filho, graças a Deus, você não morreu. Eu falei: por quê? Já falaram com a senhora? Ela falou: não, meu filho, eu estava lá e o pai Santa Branca botou a mão assim e o carro parou. Foi quando parou tudo e daí para cá minha vida tem sido assim, cheia de realmente muita história, porque logo que eu ingressei na doutrina, ela me renovou o que ela tinha falado. O pai Santa Branca estava me esperando, que tinha uma missão muito bonita. Foi quando ela veio me contar que a missão era mestrado. E eu já comecei a tomar iniciativas aqui com alguma coisa que era... Eu um dia eu cheguei para ela, perguntei: Tia Neiva, quantos médiuns tem o corpo mediúnico? Ela me olhou assim, meio assustada, e falou: não sei. Tudo bem, continuei ali perto dela. E ela falou novamente: o que você falou? Eu falei: eu perguntei à senhora quantos médiuns tem o corpo mediúnico. Ela falou: olha, o Tiãozinho está dizendo que é 3 mil. 3 mil médiuns. Eu falei: salve Deus. E tia, a senhora não tem um relatório, um afichário? Eu disse: não, não tem, meu filho, porque o pai Santa Branca estava esperando por você. Foi as únicas palavras que ela disse. No outro dia eu já comecei, por minha intuição, fazendo modelo de ficha, e até que um dia eu trouxe para ela, mostrei para ela: tia, olha, eu gostaria que a gente fizesse essa ficha aqui dos médiuns. E ela falou: pois não, meu filho, é você que tem que fazer. Mas como é que eu vou fazer? Eu não sei, é você que sabe. E ali eu já, nas aulas, ela pediu ao pessoal que me procurassem para a gente fazer uma ficha. E ali é onde está até hoje a carteira do mestrado. Isso antes de ter o mestrado. E a minha vida foi muito envolvente aqui, muito envolvida. Eu fui muito envolvido aqui na doutrina, mesmo por funções. Porque logo em seguida veio a mensagem de ter o mestrado, que até então ninguém sabia o que era. Aqui no Vale só tinha o médio de roupa branca, era calça preta, jaleco branco, fita, e ninguém iniciado. O iniciado tinha uma minoria, muitos poucos médios iniciados, era Seu Mário, algumas pessoas que eu estou lembrando, era Seu Mário, era Edelves, Mariana, que era uma das mochinas também, já desencarnada, Batista já era iniciado, Tiago, Guilherme, Lili, enfim, poucas pessoas, pouquíssimo mesmo. Mas a gente não sabia, eu pelo menos, eu não sabia que eu ia ser iniciado um dia, porque nem se falava em iniciação da Armostina. A gente ingressava na doutrina, quando eu ingressei eu achei que eu ia ser daquela forma, e aquele que usava o colete é porque era para ele também, que não era para mim, não se falava em iniciação da Armostina. A minha surpresa é que no dia que completou um mês que eu estava aqui na doutrina, um domingo, a tia Neiva passou por mim e falou, perguntou o que, que a doutrina representava para mim. E eu respondi que a doutrina, da maneira que eu assimilava, para mim representava a minha religião. E ela falou: vai iniciar amanhã, que era uma segunda-feira. E foi, eu passei mal na hora, quando ela me disse. Eu falei: mas iniciar? Como é que é iniciar? E pegou no colete dela e fez assim: iniciar, meu filho, receber isso aqui. E eu fui tomado daquela surpresa, que eu achei que era muita coisa para mim, e não me senti bem, fiquei meio tonto. E o Vicentinho, que era o mestre, tomava conta da linha de passe, me levou e me sentou lá no toquinho. E ali eu chorei, e ele falou: não, mestre, é assim mesmo, isso é uma emoção forte, por causa que você vai receber um... Foi que ele me explicou o que era a iniciação da mochila. Iniciei. E logo após a minha iniciação, eu já comecei a receber outras missões. Quando começou a vir as mensagens sobre o mestrado, que ela disse que era de minha responsabilidade, eu não sabia de nada. Eu perguntava: mas como é que vai ser? Ela dizia: não, não sei, meu filho, o pai vai dizer. E aos poucos o pai Santa Branca ia trazendo a mensagem para ela, e ela soltando para mim, me dando as explicações. Mas sempre que eu fazia uma pergunta, ela me dizia hoje: olha, vai ter, vocês vão ser mestres, vão se consagrar mestre.
Falei, mas como é que é? Ela falou, não sei. Vamos esperar que o pai vai dizer. E assim o pai ia completando a mensagem. Até a conclusão que nós íamos sermos mestres, fazer o mestrado, como Jesus recebeu, mas que nós tínhamos que ser conduzidos por outros mestres. E na corrente aqui na doutrina não tinha outros mestres. Mas antes, uns dias, tiveram aqui uns missionários lá do Campo Limpo, ali do povo de Ilhocanã, que eram uns barbudinhos, tiveram quatro mestres lá, que ela chamava de mestres. Eles usavam uma toga branca, assim, um jaleco longo, branco, todos barbudos, cabelos longos. E eu ajudava ela nas consultas, na época eu ficava ali auxiliando nas consultas. Já tinha essa missão. Logo após que eu tinha iniciado, ela disse que eu tinha que ajudar nas consultas. E então eu perguntei quem eram aquelas pessoas. Ela disse, meu filho, eles são os mestres lá de Campo Limpo, lá de Ocanã. Fiquei com aquela palavra, mestres, na cabeça. Foi quando ela falou que nós íamos ser conduzidos por outros mestres. E eu perguntei, quem são os mestres que vão nos conduzir? Ela falou, não sei. E até eu perguntei assim, será os mestres lá de Campo Limpo? Lá de Ocanã? Ela falou, não sei, meu filho, talvez. E eu falei, onde é que tem mais mestres, tia Neiva? Ela falou, o Chico Xavier é um mestre. Mãe Menininha é um mestre. E lá tem outros mestres? Não sei, meu filho, eu sei que eles são mestres. E no Campo Limpo tem muitos mestres. Mas eu insisti na pergunta para querer saber mais, ela dizia, vamos aguardar. Pai Santa Branca vai falar mais. E veio a completar que os mestres seriam, já vou entrar numa história muito bonita também, que seria as Nityama, Samaritano e os magos, que esse povo receberia uma consagração por Pai Santa Branca, que iriam... Não havia. Ela disse que nós íamos ser conduzidos pelo mestrado, mas que eram mestres da própria doutrina, que seriam os médios que o Pai Santa Branca ia fazer a consagração no astral. E eu perguntava, quem é os mestres? Ela disse, não sei. E aos miúdos vieram as informações de Pai Santa Branca, quando ele disse que os mestres seriam Nityamas, Samaritanas e magos. Essa palavra parou. Mais vezes, mais reuniões, que tinha muitas reuniões com tia Neiva, e quando ela definiu, Pai Santa Branca definiu, que seria magos, seria homens, né? Homens, e Nityamas seriam moças, solteiras, que não poderiam ter recebido nenhum sacramento, tinham que ser solteiras. E samaritanas, que eram as senhoras casadas, enfim. E que eles iriam receber uma consagração por Pai Santa Branca. Iriam nos conduzir, quer dizer, até hoje você sabe que depois foi que veio criado a falange de Príncipe Maia, as gregas e as nityamas, que são incluídas também nessas falanges que receberam a consagração por Pai Santa Branca. E veio então aí todas as informações. Naquele tempo eu era só, a minha primeira classificação aqui no Vale era presidente das Nityamas. Quer dizer, eu não era mestre, não tinha mestrado, então eu era o presidente das Nityamas. Já me tornei conhecido na época, porque nós estávamos formando as falanges e a tia Neiva dava aulas domingo e mandava as pessoas, olha, quem quiser ser Nityama, procura o Barros, quem quiser ser mago, procura o Barros, quem quiser ser samaritano, procura o Barros. Ele é o presidente das Nityamas e assim foi intitulada essa primeira classificação. Após o mestrado foi que também vim receber a classificação de primeiro filho de Devas, que eu também era só. Trabalhei mais uns anos só, foi quando surgiu o mestre Froz, e aí a história do mestrado que você já conhece, sabe. O senhor tem a classificação dos trinos. Como é que os trinos, o senhor que guarda todas as classificações de todos os adjuntos dos trinos, como é que os trinos naquela época, o senhor que vivenciou essa história toda, como é que eles viram essa classificação dos trinos triados? Na época não eram trinos triadas, nem eram trinos presidentes, eram trinos. Só trinos? Só trinos. Posteriormente, foi que veio a surgir também os trinos da administração. Nós éramos só adjuntos. Nós hoje somos arcanos, nós éramos juntos. Depois passamos para a Rama 2000. Passamos a ser o adjunto Rama 2000. Depois foi que nós viemos ser arcanos. Quando nós éramos adjuntos,
era eles, os trinos. Só trinos. Só trinos. Quando nós passamos para Rama 2000, eles já passaram para trinos presidente, não é? E depois, quando nós passamos para arcanos, foi que eles assumiram todas as classificações que são hoje, trino, triadas, presidente, enfim. Mestre Barço, como é a classificação, a ordem hierárquica da classificação do amanhecer, começando dos trinos, do primeiro trino até hoje, no sétimo raio? Correto. As classificações, como a Tia Neiva dizia, os trinos não podem ser todos os primeiros trinos, né? Então, ou seja, todos são primeiros, mas para colocar num papel, alguém vai ter que receber o número 1, o outro o número 2, enfim. E foi assim que foi feito. Então, os trinos têm, pelas suas missões, que na época já era muito bem definida. Trino Tomoshi, que é o grande sábio de interpretar as leis da doutrina, né? O Trino Araken, primeiro mestre Jaguar, o executivo da doutrina, com toda a sua dinâmica. O Trino Sumanã, mestre responsável pela parte de trabalhos iniciáticos de curas. E o Trino Ajaran veio a surgir depois, mesmo quando os três primeiros foram classificados. O Trino Ajaran, hoje mestre Gilberto Zelaya, ele era simples um doutrinador, que não se envolvia muito com a doutrina de andar de uniforme, mas era o mestre que ele convivia muito com a doutrina, mesmo porque as grandes oportunidades que tinha. Dado também a bagagem que ele já trazia de ser o hoje, né, que é o primeiro doutrinador deste amanhecer, porque foi ele que conduziu Tia Neiva nos primeiros passos, né, dentro da doutrina, assistiu todo, que Tia Neiva, você sabe, a história está escrita, foi levada em centros, em igreja, enfim, e o Beto é quem acompanhava a Tia Neiva. Nessa época das classificações, o Beto estava muito envolvido na época aqui com as obras doutrinárias, era o templo, Estrela Candente, enfim. Mas ele nunca ficou alheio à doutrina, sempre muito entrosado com Tia Neiva. E posteriormente ele veio a receber também a classificação de Trino Administração. Depois de Trino Administração, foi definido então uma outra classificação para eles, que seriam os Trinos Herdeiros, que são até hoje. Eles foram desmembrados dos trinos da administração. Então passou a ter os trinos presidentes, triada, e os trinos herdeiros. Trinos herdeiros, os mestres que têm um vínculo familiar com Tia Neiva, que eram os trinos da administração. E são quantos? Eram os genros, os filhos, sim, eu tenho que contar agora, porque é um grupozinho até bom, né? Mesmo que já tenha uns ausentes. Tem, por exemplo, um médium, a Janã, que casado com uma das meninas criadas no orfanato, que era filha adotiva de Tia Neiva, que era um trino de administração, inclusive é o Rui Bahia. Rui Bahia é casado com uma ninfa criada no orfanato. Ele ganhou também a classificação na época de trino de administração. E como trino de administração tem mais outros, né? O Efren, Jorgito, todo esse Carmênio, todo esse povo foram trino administração, então, na época. Na ordem hierárquica, os trinos hoje, trino presidente triada? Na ordem hierárquica, os trinos presidentes triadas, trinos herdeiros, o trino regente, Tumarã, que é o mestre Zé Carlos, arcanos e os arcanos. Os trinos administração, eles são colocados dentro da ordem de chamada, pela ordem de chamada oficial, então tem uns números mais pequenos, como tem outros números já bem maior, porque eles foram incluídos na relação dos arcanos. Então, naquela classificação, por serem classificados trino administração, não deu direito a ele sair da ordem de chamada. Então, a ordem de chamada inicia-se pelos trinos, trinos presidente triado, trinos herdeiro, trino regente, adjuntos arcanos. Dentro dos adjuntos arcanos tem trino administração, certo? É esse que compõe. Então eles não são desvinculados da ordem chamada. Muitos são incluídos, até como o Jorgito. O Jorgito é um trino, quer dizer que depois esses trinos da administração passaram a ser trino herdeiro, por esse vínculo que eles falam, inclusive, na emissão.
Mas como eu disse, não deu direito do deslocamento dele da chamada para ficar na frente dos arcanos, porque são arcanos também, como os outros são, mas só que eles receberam essa classificação de administração já quando eles eram já adjuntos, colocados na relação de chamada. Os adjuntos arcanos na chamada oficial, eles foram incluídos na chamada oficial à medida que foram surgindo? Mas Gilmar, o surgimento dos adjuntos arcanos foi uma forma assim... Na época, adjuntos Rama 2000. Na época, nós éramos Rama 2000 e as mensagens chegando, naquele tempo já estava, o Freud já era Devas também, já tinha o Freud, tinha o Capuchinho, falecido Capuchinho, que era o terceiro Deva, e o Jorgito, era nós quatro que éramos adjuntos. E ela nos reuniu e disse que a gente ia ser... ia ter o adjunto de Jurema, ia ter os adjuntos, o adjunto de Jurema, e vieram muitas mensagens. Ela dizia no templo, nas aulas, domingo, que ia ter os adjuntos de Jurema, mas nós não sabíamos quem era. Até que um dia ela me chamou e disse, olha, Barros, vamos formar o adjunto de Jurema, vai ser um. Eu falei, um adjunto de Jurema, bacana, tá? Mas quem é o mestre? Não, é todos. Então eu fiquei, pelas mensagens do mestrado, eu já assimilava que ia dando os poucos para a Cita Branca e trazendo as mensagens aos poucos. E foi realmente trazendo os poucos. Depois ela diz, olha, o adjunto de Jurema, nós já tínhamos mais informação, ela passou a me explicar, vai ser assim, é um mestre com médios e tal. E depois ela diz, não é um, é dois. Mas quem são os nomes? Eu não sei. Então eu pensava, eu fazia o meu pensamento, deve ser seu Mário, Nestor. Depois ela disse, não, são quatro. Eu falei, então é o seu Mário, Nestor, Michel, né? E o outro. E ela, mais conversa, mais reuniões, ela falou, não são, meu filho, vai ser sete. Eu falei, quem são eles? Ele disse, olha, eu já tenho o nome de algum. E disse o nome de alguns, né? Depois de sete aumentou para 14, não, para 12. É tanto que nós, um dia, ela falou assim, vocês peguem o corpo mediúnico, dividam nesses mestres, nos deu o nome dos mestres. Aí veio a formação do adjunto. Nós pegamos todos o fichário, dividimos. Ela fez um pedido assim. Naquele tempo, o mestre Alberto, adjunto Yucatán, tinha uma missão na iniciação dos doutrinadores. E ele tinha uma equipe de mestres que trabalhavam na iniciação, que eram chamados os mestres sublimação. Eram os mestres da sublimação. Usavam uma camisa com o nome escrito sublimação, ainda existe hoje, né? Poucos usam. É uma indumentária. E ela disse assim, olha, eu só peço que vocês coloquem os sublimações junto com o Alberto. Agora os outros vocês veem, se você vê que um mestre tem muita sintonia com um outro, com um desses que eu estou dando, coloquem com ele. Mas na verdade, na época, nem os adjuntos não sabiam quem era o seu povo. Foi eu e Freud, o Capuchinho, o Jorgito, que pegamos aquelas fichas todas, dividimos em números iguais. E na véspera, inclusive, na véspera da consagração, foi na véspera do 1º de maio, nós fizemos uma relação e colamos nos tapumes lá na Estrela Candente com o nome do mestre e o nome do povo, quer dizer, todo mundo ia conhecer seu adjunto naquele dia. Mas antes de nós apresentarmos a relação para ela, a relação está pronta, falou, amanhã fica pronta. Então no outro dia estava pronto, fomos apresentar a relação, eu e Freud, foi quando ela perguntou, cadê o nome de vocês? Eu falei, não, a senhora não disse que nós íamos ser adjuntos. Falou, então você falou para mim, Barros, você é o primeiro e o Freud é o segundo, você tem que colocar. Eu falei, mas tia, agora não tem mais médium. Nós pegamos os médios e dividimos todos os adjuntos. Falou, não, ainda há tempo. E isso é um trabalho de vocês. Vocês se virem. E faltava uns 5 dias, talvez, para a consagração dos adjuntos. Foi quando nós ainda teve jeito, né? Porque nós não tínhamos apresentado ainda a relação para os mestres. Então nós, já com mais informação, eu e Freud vimos quem era mais amigo, assim tinha mais sintonia e colocamos o nosso povo. O senhor lembra da? Não lembro a data. A data foi 1º de maio de 1977 ou 78. Em seguida, quer dizer, esse foi os Ramas. Ramas. Teve uma segunda consagração. Nós consagramos dia 1º de maio e em julho, agosto, não lembro bem a data, teve uma outra consagração dos Rajas. Rajas. Que... Desses rajas, me lembro quem são agora ainda uma grande parte, que é
Lacerda, o Gladson, Antônio Carlos, Germano, Capuchinho, Jorgito, todos foram, e mais esses outros, foram Rajas. E o que diferenciava, por exemplo, o Rama do Raja? Primeira, a diferença é que nós temos uma consagração a mais na frente. Os Ramas. A mais de Raja. Uma classificação, uma consagração, porque nós fomos consagrados num mês e eles foram consagrados meses depois. E como a tia dizia, são duas raízes. São duas raízes, tem a raiz Raja e a raiz Rama. Só que a raiz Rama nasceu um pouquinho primeiro, mas são duas raízes e da mesma árvore, então não haveria diferença. Também não foi muito compreendido pelos Rajas na época, que se achavam diminuídos perante os Ramas. E a tia um dia falou, não, todos são Ramas, então, mas que tem a história ainda que nós fala, tem muita coisa que fala dos Rajas. São duas raízes. É o Arjuna Rama e o Raja, né? E o Raja. E, Mestre Barros, a história é muito bonita, ainda vamos aproveitar mais. A história é longa. Bonita, não pode deixar sem registro. A formação das falanges missionárias, cada falange veio para uma atribuição. Ela, no plano espiritual, ela vinha aqui no plano físico, tinha a sua atribuição específica. Bizarro. Foi mais ou menos essa a ideia da criação das falanges? Na época, Gilmar, o mestrado, na época, o surgimento das falanges missionárias era para conduzir o mestrado, sem nenhuma definição que teriam que fazer. Cortes. Somente a samaritana que tinha uma missão definida na época era servir sal, perfume e vinho. Essa era a grande missão. Era um integrante da missão, porque a missão era cortes. Como todas as falanges missionárias, eu te falo com toda a segurança, todas as falanges têm a grande responsabilidade pelas cortes. Quer dizer, a missão maior das missionárias é as cortes, das consagrações. Porque esse mestrado veio para serem conduzidos pelas falanges missionárias. Claro que a primeira a surgir foi a Nityama. Pelo surgimento foi Nityama, Samaritana e Magos. Mesmo que as três colocaram a indumentária no mesmo dia, mas mesmo assim a tia Neiva ainda definia primeiro na frente Nityama, Samaritana e Magos. Essas foram as três falantes que surgiram primeiro. E as outras, pela ordem da chamada oficial, foi de conformidade com seu surgimento. Todas fazem corte, todas. É a grande obrigação, a grande missão das falanges missionárias, a condução do mestrado. Depois vem algumas definições da missão, quer dizer, mas não é a missão precisa, não é a missão da missionária. Por exemplo, eu vou citar como exemplo, Muruaici. Dentro da missão dela tem de abrir os portões. Dentro da missão de missionária, parte abrir os portões, como tem samaritana, de servir vinho e etc. Mas a grande missão de todas as missionárias é a condução do mestrado. Cortes, um assunto interessante, por exemplo, quando as falanges missionárias não estão conduzindo o povo, mas estão em corte, qual é o trabalho que é realizado a plano, no plano espiritual e físico? O plano espiritual, o plano material aqui no plano, no templo, para ser bem definido, a tia Neiva dizia, meus filhos, o templo agora é iniciático, porque era evangélico. A nossa doutrina sempre foi evangélica, até um dia que ela passou a ser iniciática. Foi quando veio o mestrado. No dia que houve a primeira elevação de espadas, veio a corrente iniciática, certo? Até então era só a corrente evangélica. Com a corrente iniciática, houve mais precisão nos trabalhos das entidades, ou seja, os cavaleiros de Oxóssi já começaram a atuar com os ministros, os cavaleiros, né, conduzindo os espíritos nas suas redes magnéticas, enfim. E tem como a tia Neiva definia, tem muitos espíritos que são doutrinados aqui no templo, e o doutrinador faz a elevação e ele fica agarrado, ele sai, desincorpora, mas fica agarrado nas colunas, porque ele necessita do fluido de uma missionária, de um missionário.
E ela fazia um quadro assim, é tanto que quando o espírito fica agarrado naquelas colunas, mas já sobre a guarda dos cavaleiros de Oxóssi, que entra uma missionária ou missionário no templo, de indumentário, quando ele entra no templo, diz que ele sai, como ela dizia assim, igual uma bala, sobe assim, de repente. Porque com a vinda da corrente iniciática, aumentou o trabalho e, consequentemente, a vinda da corrente iniciática para beneficiar espíritos que só subiriam com o fluido de missionário da missionária. O que é um delas? Eu sou suspeito para falar. Não, o que é assim, porque... espiritual? Eu sou suspeito para falar. Quem falava muito bem, dava muitas explicações sobre os devas, é o mestre Muxi, seu Mário. Sei que você já esteve com ele, não sei se você fez a pergunta. Mas ele sempre que fazia essas definições. Mas não posso fugir. Tia Neiva dizia que os devas, na doutrina, eles representam muita coisa. Essa era a palavra dela, são os deuses dos deuses. Quando os deuses entravam em desarmonia, os deuses dos deuses, que seriam os devas, harmonizavam os deuses. Então passa, ela definia, são os deuses dos deuses. Fazem parte também da natureza, eles mudam o quadro da natureza. Os elementais da natureza. Exato, porque... Terra das águas. Isso. É, era, eu trabalhava naquela época, eu sou militar de aeronáutica, eu trabalhava na aviação, eu trabalhava em avião, e eu tive um dia essa preocupação de perguntar para ela, tia, eu vivo muito a bordo, e tem vezes que o avião fica em perigo, ela falou, meu filho, você tem muito na mão. Você é um devas, você nunca deixa de ser um deva. E o deva faz parte da natureza. Invoca os devas do espaço e você está bem protegido. Teve uma época que nós estávamos para fazer uma unificação, quando se formou uma chuva que ia cair muita água, segundo ela falou. E ela me chamou, chamou eu, o Frois, o Jorgito, o Capuchinho, e disse assim, olha, vocês, os devas, façam um pedido aí, para não chover aqui. E se concentrem, façam um pedido de vocês. E foi um para um lado, outro para outro e tal. Sentamos ali por trás daquela caça do trono dela, lá na estrela, e concentramos, fizemos os pedidos. E de repente a chuva veio. Eu não sei, muita gente ainda lembra. Choveu até aqui na cidade do Vale do Amanhecer. Foi muita chuva, mas ela formou uma roda em torno da estrela candente e não choveu. E ela depois nos agradeceu. Eu quero agradecer os devas, porque realmente foram atendidos. Os devas do espaço impediram essa chuva. E depois que foi realizada a unificação, aí foi um pé d'água grosso nosso. Todos os rituais, os senhores acompanharam o surgimento, todos os rituais. A maioria, ou todos, ou a maioria, né? Eu posso dizer todos, porque a não ser a iniciação da Armoxinto, quando eu cheguei aqui já havia. Os rituais que já acontecia no tempo, ou seja, em termos de graduações do médium, era só a iniciação. E eu já estava ativamente na frente da missão, já na elevação de espadas. Inclusive, no dia que eu fui fazer, nós fizemos a elevação de espadas no dia 30 de outubro de 1974, um aniversário de Tia Neiva. Foi a primeira elevação de espada que teve, e essa primeira elevação foram elevados somente, eu acho que não chegou, 40, 30 e poucos mestres. E eu fiz a elevação nesse dia, eu fui da primeira turma. Eu que sabia, ninguém sabia como que era, eu organizei o ritual, eu tinha uma dúvida, eu ia lá em cima no Alidá, perguntava a ela, tirava a dúvida, voltava, arrumava o ritual, e quando o ritual teve seu início, eu entrei no ritual, fiz minha elevação de espada também. Ou seja, eu comandei o ritual e fiz a minha própria elevação de espada. Já a segunda elevação de espada foi já, parece que 2 de fevereiro, se eu não me falho a memória, 2 de fevereiro de 1975. Aí já foi 1.200 e tantos médios que fizeram a elevação naquele dia. De uma vez, só 1.200? De uma vez. A elevação de espada terminou por volta de 6 horas da manhã. 6 horas da manhã.
todo o templo cheio, superlotado, castelos e tal. Então nós dávamos as explicações nos castelos, onde estava todo cheio de gente. 1.200 e poucos foram elevados naquele dia. Os rituais foram surgindo pouco a pouco, né? Sim. E como é que era a expectativa da tia quando surgiu o ritual? Mandava chamar os senhores? Era sempre... Eu acho que nós os devas, éramos os primeiros a saber, porque ela começava a ficar desinquieta e quando eu recebia a primeira mensagem que ia haver um ritual tal. Mandava me chamar e dizia, olha meu filho, vai ter, o pai está dizendo que vai ter um ritual. Como é que vai ser, tia? Eu não sei. E dali surgia as mensagens. Nunca veio assim uma mensagem já definindo totalmente como era um ritual. Era aos poucos, levava tempo, dias, às vezes até meses, para se concluir um ritual, como que era. Por exemplo, centúria, consagração de centúria, é coisa linda. E essa demorou bastante, porque quando veio a definição, o Nestor das aulas de centúria, e era uma expectativa muito grande, só eram as pessoas que ela tinha indicado, que fizeram a primeira turma de centuriões, só pessoas que ela tinha indicado. E havia muita expectativa, todo mundo queria fazer a centúria, mas não podia, só eram aquelas pessoas. E girou em torno aquela expectativa, o que, que ia haver, foi quando as mensagens foram vindo, que depois do curso de centúria, que eles concluíssem o curso, ia haver a consagração, que era o grande mérito do centurião, receber o seu radar consagrado, que surgiria o povo, e assim foi aumentando, inclusive, a emissão, porque a nossa primeira emissão aqui no Vale era Eu Caminheiro da Vida Eterna, certo? O mestre abriu um trabalho, eu, Caminheiro da Vida Eterna, dou por aberto esse trabalho. Era um Pai Nosso, com a permissão de Pai João, Pai Jangô, Pai Zambu, Eu Caminheiro da Vida Eterna, dou por aberto esse retiro, esse trabalho oficial, essa mesa, enfim. Depois foi acrescentando aos poucos, vinham, depois da elevação de espada, já veio o mestre sol, o mestre luz. E até um detalhe, que para quem vai assistir depois, não sei daqui quanto tempo, que as ninfas doutrinadoras, na época da primeira elevação, segunda elevação de espada, fizeram a sua elevação de espada também com roupa de jaguar, ou seja, saia marrom, blusa preta, colete, fita e tudo, e capa. Capa de doutrinador com a cruz nas costas. Posteriormente foi que o Pai Setaban disse que não era, mudou, passou a ser a sua indumentária própria, que é a indumentária da Ninfa Sol. Mas nós, doutrinadores, eram todos iguais. Do jeito, o jaguar, né, calça marrom, camisa preta, colete, todas as armas e uma capa. E a ninfa sol também, da mesma forma. Saia de jaguar, saia marrom, blusa preta, todas as armas e capa, com a cruz nas costas. Voltando à falange missionária, houve alguma falange missionária que não vingou, ou seja, nasceu e não foi à frente? Houve sim. Houve duas. Houve a falange missionária de Zingaras, que era uma falange muito bonita, a indumentária muito bonita. Ciganas, né? Era ciganas, eram zingaras, eram ciganas, de origem ciganas, com o mesmo princípio da Nityama também. Inclusive, a Nityama e a zinga, ela só era zinga quando vestia-se aquela indumentária, porque ela podia ter umas duas indumentárias. A Nityama poderia ter a indumentária de zinga e a zinga poderia ter a indumentária de Nityama. Então, um dia ela se vestia de zinga e outro dia, quando bem entendesse, se vestia de Nityama. Então, eram essas duas falanges. Essa falange também não foi para frente, não. Houve um desacerto, a primeira zinga se afastou, que era uma ninfa, até uma sobrinha do falecido Alberto, adjunto Catan. Ela era uma moça muito bonita, ela era a primeira zinga e concorreu Miss Brasília, né? Concorreu Miss Brasília e foi muito cotada. Depois houve propostas aí das televisões, e ela foi contratada aí para uma emissora de televisão, fazia noticiário, fazia outras apresentações, e ela foi se distanciando da doutrina, também muito jovem ainda. A falange foi
conduzida um pouco por uma irmã dela, mas já não tinha o preparo da primeira. Nós viemos a substituir ela por uma outra primeira, mas também não deu certo, e assim foi. A outra palavra só não disse. Vê se eu lembro. O nome faz tempo, eu não me recordo agora. Por exemplo, e se porventura essa palavra, que é mais conhecida, ela pode ressurgir? Não, não haverá mais possibilidade. Mesmo porque todo esse acontecimento foi ainda com Tia Neiva presente. Naquele tempo, talvez hoje, se Tia Neiva fosse viva, poderia. Mas hoje, já com o desencarne da nossa mãe, que a ausência dela aqui no plano físico, e para o corpo mediúnico, que já está um número bem elevado, iria surgir quase como que uma criação, que nem todo mundo conhece essa história, esse transcendente da gente. E Janda? O senhor poderia falar sobre as Jandas? Ah, perfeito. Perfeito. Eu me sinto muito à vontade de falar sobre a Janda, porque, como eu estou narrando aqui, todo esse surgimento do mestrado foi participação ativamente minha, do Frois. Jorgito e Capuchinho chegaram pouco depois, mas tiveram uma participação muito, muito integrada. E a tia um dia me chamou e falou: meu filho, a Edelza está muito sobrecarregada, porque a Edelza estava em tudo, presente em tudo, nas invocações, ela era que fazia tudo. E nós vamos ter que preparar uma ninfa para poder, em alguns casos, substituir a Edelza, nem todos. E foi quando ela veio a mensagem, a palavra Janda. E quem seria a Janda? Quem é a Janda? Não sei, meu filho e tal. E veio a definição também, quem seria a Janda, que ela indicou já dando nome. É a Delma. A Delma é a primeira Janda, ou seja, era a Janda, só era ela. Foi preparada, invocava e tudo. E depois nós, numa mesa, ela escreveu com nós o que, que era uma Janda. A Janda é uma ninfa que representa em determinadas posições, mas pode ser de qualquer falange. Pode ser de qualquer falange missionária. Não é necessariamente tem que ser Yurici. Qualquer falange missionária, desde que seja indicada por mim, pelo Frois ou pela Edel, pode ser uma ninfa Janda. E tenha o preparo. A atribuição é das invocações. Essa preparação sempre na frente das invocações, grandes invocações, nos grandes rituais de maiores postos. Onde haja uma consagração, deve estar a presença de uma Janda. Também, mais uma vez, não necessariamente tem que ser Yurici, mas o critério da Edel está dando certo, glória a Deus. Mestre Barros, a consagração de Leo foi a última consagração? A última das grandes consagrações que houve com a tia aqui. Exato. O que significou o passo do Rama 2000 para o Enredo? São consagrações distintas, certo? Consagração de Enredo não é vinculada ao Rama 2000. O Rama 2000 da época que passou arcano. Não é vinculado. A consagração de Enredo, ele é um tipo, eu tenho escrita. Por que se faz um enlevo? É para se desmagnetizar, certo? É um trabalho que ele beneficia, ele guarda pelo um ano. Eu tenho escrito as palavras, depois eu passo para você numa posterior gravação aí de outro mestre, você pode incluir. Então o enlevo pode ser feito hoje, nos dias de hoje, pode se realizar uma consagração de enlevo? Positivo. O enlevo é um ritual. É um ritual. É um ritual. Infelizmente, com a saída de nossa mãe clarividente aqui do plano físico, por decisões dos trinos, está parado. Mas, como eu disse, está parado, mas o enlevo é um ritual. É um ritual que nós temos à mão. Temos à mão e que nos beneficia muito. E conheço alguns rituais e posso dizer que no Vale do Amanhecer o mestrado hoje está carente de uma consagração de enlevo. Existe algum outro ritual que ela tenha trazido do plano espiritual que não foi realizado, que não existe a possibilidade de ser realizado? Que não está sendo executado? Não, Gilmar, eu não lembro. Não lembro, acho que todos estão sendo executados.
A não ser que o enlevo. O mestre Frois sempre esteve presente quando ela dava cavaleiros e guias. É, ela só dava em ritual, só eu de um lado e o Frois do outro. A não ser uma pessoa da convivência dentro da casa grande, que às vezes ela estava no sétimo, fazendo consulta, atendendo o público, e chegava aquela pessoa, precisava de uma viagem e tal, ela dava o nome do cavaleiro ou o nome do ministro, mas mesmo assim mandava chamar o Frois, ou eu, se estava aqui no templo, que era fora de ritual. A não ser, era tudo em rituais, inclusive, a tia Neiva ficava no centro da mesa, eu ficava com o microfone aqui à direita dela e o Frois ficava à esquerda, porque ela dizia para mim o nome da entidade, o nome do ministro, o nome do cavaleiro, e eu anunciava, e o Frois escrevia. Então o mestre seguia no ritual. Existe algum desses rituais que os senhores foram fazer que tenha uma história interessante, assim, que marcou? Tem. Você está perguntando demais, sabe? Olha a hora, hein? Mas eu não gosto de falar nessa parte que você citou agora, porque eu tenho medo, sabe? Eu não aprendi, eu mesmo sendo um doutrinador, não aprendi a conviver com o morto, certo? Com o morto, com o espírito. Eu tenho muito medo, eu tenho medo de espírito, eu tenho medo dessas coisas todas. Tenho muito medo de espírito. E eu não sei qual é o que eu tenho mais, se é medo ou é respeito. Mas a verdade é que os dois eu tenho muito. Aconteceu, passou um espírito numa consagração, nós estávamos fazendo uma consagração e passou um cidadão lá, um doutrinador, para receber a sua classificação. E posicionou-se em frente à Neiva, ele não tinha centúria, era só elevado, e tia Neiva deu para ele a classificação de adjunto e deu o nome do cavaleiro e o nome do ministro. E ele seguiu, anunciei, ele estava de roupa branca, era calça preta, jaleco branco, iniciado, e seguiu em frente. Quando ele passou, o Frois lembrou, tia Neiva, mas a senhora deu o nome do cavaleiro, o nome do ministro, esse médio ele é só elevado. Aí eu falei, pois é, tia, agora que eu estou lembrando, eu anunciei. Ele falou, então chama ele ali, meu filho. É que tinha uma distância de nós, da mesa de classificação, a gente fazia sempre na casa grande, tinha uma distância de uns 5, 6 metros, que a fila ficava. Da maneira que os mestres recebiam a sua classificação, eles se dirigiam para uma outra mesa onde estavam os devos, lá eles se consagravam, recebiam sua anodização, sal, perfume, o vinho, e os devas faziam a conclusão das suas escritas nos papéis. Ele já conduzia o nome do cavaleiro, do ministro, etc. E ela falou, então chame ele aí, meu filho. Eu levantei para chamar e já não vi mais na fila. E, na casa grande tinha algumas saídas, mas naquele dia só tinha uma saída, que era pela porta da frente. E eu saí procurando, perguntando, não, estava aqui. Procurei, o Frois levantou, começou a procurar e ela mandou me chamar. Falou, senta aí, meu filho. Falei, cadê o médico? Eu falei, não encontrei, tia. Não há possibilidade dessa pessoa ter saído. Falou, Barros, tem razão de você não encontrar. Falei, por quê, tia? Porque ele não é médico, ele não é encarnado. É um espírito desencarnado que veio aqui só pegar a classificação dele para subir para Deus. E naquele dia eu não dei mais conta de trabalhar. Falei, tia, para mim hoje chega, por causa de tremias, fiquei. Teve outros acontecimentos também. Com o surgimento dos tempos eternos, mestre Barros, e a necessidade dos devas estar em todos os rituais, como é que os senhores têm feito para mobilizar e atender o Brasil todo? É, Gilmar, graças a Deus, nós temos estado presentes realmente em todos os rituais, e eu não acho que tenha havido um esforço a mais, não. Nós temos um grupo de devas, na faixa de 16 devas, 3 arcanos, os outros são Rama 2000, mestres super competentes, e mesmo de acrescentar que cada um ritual desse que haja num templo externo tem que ter a presença de um dos arcanos deva, ou seja, eu, o Frois ou o Jorge. E eu acredito que tem sido satisfeito essa parte.
O Trino Ajarão, o coordenador dos tempos, sempre que ele necessita, às vezes se reúne com os presidentes, e lá os presidentes fazem aqueles pedidos, levando em consideração também a distância, porque nós só se deslocamos para cá, daqui, para fazer rituais em templos externos, já numa distância considerada, que muitos não tenham possibilidade de chegar aqui. Então faz-se essa avaliação e nós deslocamos sempre que é necessário, nunca faltamos nenhum ritual. E tem sido satisfeito. Mesmo dizer que tem templos, que é mestre, eu conheço o templo, mestres, centurião, já terra mandou 2000, que não conhece o templo mãe. Isso dado que se um mestre num templo é Rama 2000, ainda não conhece o templo mãe, leve em consideração o espaço de tempo, que aí uns 6, 7 anos ele já tem doutrina e totalmente integrado na missão. Então é sinal que nós fomos lá já mais algumas vezes, né? Como é o caso de Recife, Fortaleza, por onde nós já fizemos consagração, posso até citar uns templos já bem mais distantes, como Fortaleza, Recife, Rio de Janeiro, Vila Velha, Manaus, nós não fizemos, não fomos ainda lá. Nós ainda não fomos fazer consagrações em Manaus. Teve aí uma cogitação, mas não sei, calmou. É um assunto que a gente só sabe já vindo do Trino Ajarão, porque os presidentes se reúnem com eles e focalizam as suas necessidades, e o Trino então se reúne com a gente e a gente conversa e marca e etc. E já foi dada alguma classificação, algum adjunto de tempo, algum presidente na época de tia, ministro, cavaleiro, se ele estivesse presente? Foi. Foi inclusive em Recife. Nós fizemos uma consagração em Recife e Centúria, inclusive, os médios não podiam vir aqui. E a tia pediu uma relação, fotografia, e nós levamos fotografia e lá a tia deu cavaleiro, ministro, deu guia missionário, classificou todo aquele povo. E, por exemplo, nós temos aqui no Templo Mãe, Estrela Candente, temos aqui uma ação e... É sabido, até um assunto interessante, é sabido que quando o mestre se torna, aliás, quando ele se torna mestre elevado, existe o compromisso de se fazer uma estrela por mês, pelo menos uma. Né? Pelo menos. Como fica esse pessoal de tempo externo que tem muita gente que vai ser mestre, vai desencarnar e não vai vir aqui? Correto. Na época, a primeira elevação de espada, Gilmar, nós fazíamos assim, o ritual era realizado à noite. Faixa de 7 horas, 8 horas da noite, nós fazíamos o ritual de elevação de espada. O mesmo ritual terminava na pira, já se deslocava daqui para a Estrela Candente para fazer a sua consagração na estrela. Consagração da elevação. Da elevação, como ainda é hoje. Faz a elevação de espada e em seguida nós fazíamos a consagração da elevação. E isso foi muito tempo. Quando um dia o Pai Santa Branca chamou a tia Neiva e disse, olha filha, você está exigindo muito do médium. E ela nos reuniu os devas e falou o seguinte, que Pai Santa Branca antecipou a hora da elevação de espada, que poderia ser após o meio-dia, certo? E que a consagração fica a critério do médium, certo? Fica a critério dele fazer a sua consagração do mestrado. Esses, quem puder fazer amanhã, faz. Quem não puder, faz depois da manhã. Ou faz o dia que puder. Então foi quando ela abriu também a possibilidade da elevação de espada nos tempos externos. Fica a critério do médium, um dia, se puder fazer a sua consagração do mestrado aqui no Vale do Amanhecer. Ficou a critério do médium. É tanto que a gente aconselha lá, onde haja uma elevação de espada... A aula que nós damos, a orientação é as mesmas daqui. O senhor trabalha com jovens, os devas são responsáveis pelos jovens, pelos adolescentes. E o senhor sente alguma mudança na parte, digamos assim, na parte do desenvolvimento psicológico e até espiritual, quando o mestre chega hoje e dos que tinham antigamente, existe uma diferença? Existe diferença. Hoje... Ele parece que já chega pronto, tá?
Dada a vista também que muitos são filhos de médiums. Tem, por exemplo, eu quando eu ingressei aqui na doutrina, a minha filha, a Kelly, tinha 2 anos e pouco e o Marlon tinha talvez 1 ano ou menos de 1 ano. Como eles, outros filhos, seus filhos no caso, eles nascem já dentro da doutrina, mesmo que eles não venham nem num pajé, mas o que eles escutam muito dentro de casa é doutrina, entre o pai, entre a mãe, um amigo, tá? E eles captam muito, muito fácil a doutrina. E eles usam a doutrina sem a gente perceber. Quando até a gente assusta, quando ele entra para a doutrina, já sabe de muita coisa. Mesmo também, eu acho que é dado até essa evolução do espírito, hoje o jovem, ele assimila a doutrina assim muito rápido. É muito rápido, é impressionante mesmo. A gente muitas vezes, eu no castelo, eu estou dando uma palestra para o jovem, e ele me faz uma pergunta, assim já muito na frente do que eu estava falando. E eu peço mais detalhes naquela pergunta, para testar que se realmente ele está fazendo aquela pergunta consciente, ou foi jogada no ar, assim, ele dá detalhes que ele sabe realmente o que fez, perguntou. Voltando à palavra de missionário, a gente tem ouvido notícia, agora vamos a príncipe Maia, de que os príncipes, haviam antes príncipe cigano, príncipe da corte e posteriormente príncipe Maia. O príncipe Maia é o mesmo príncipe cigano e o mesmo príncipe da corte? Não, totalmente diferente. Tinha uma falange, mas era o povo da iniciação. Era uma corte. Sempre houve essa corte. Era a corte de iniciação, certo? Era algumas ninfas, inclusive pouquíssimas. Mas era das ninfas que moravam na casa grande ali, das filhas adotivas, das filhas de Tia Neiva, as filhas adotivas, e as moças do... De que os príncipes... haviam antes príncipe cigano, príncipe da corte e posteriormente príncipe Maia. O príncipe Maia é o mesmo príncipe cigano e o mesmo príncipe da corte? Não, totalmente diferente. Tinha uma falange, mas era o povo da iniciação. Era uma corte. Sempre houve essa corte. Era a corte de iniciação, certo? Era algumas ninfas, inclusive pouquíssimas, mas era das ninfas que moravam na casa grande ali, das filhas de Tia Neiva, as filhas adotivas, e as moças do orfanato, que elas formavam essa corte. Como também tinha médiuns que moravam aqui do orfanato, também rapazes, que formavam essa corte da iniciação. Era única e exclusivo corte de iniciação. E às vezes, quando tinha um casamento, porque o casamento aqui era raro, era muito raro. Depois foi quando foi feita a lei do casamento, é que passou a ser quando o casal combina ou pede a data, né? Mas era difícil casar uma pessoa aqui. Então essa mesma corte fazia essa corte do casamento, só para conduzir, mas sem uma indumentária. A indumentária era mais assim, parecida realmente com roupa de cigano, certo? Eu me lembro de alguns príncipes na época, tinha o finado Paulo, que era um médium, um ajanã, morava na casa grande. Ele era o primeiro príncipe da corte, quem mobilizava ali para fazer esse trabalho. Mas não tinha isso, era uma corte, um príncipe cigano realmente. Mas não é nada vinculado com esse mestre de hoje. E quando surgiu o príncipe Maia? Como é que foi que surgiu a falange, quando a tia anunciou para os senhores que iria nascer a falange do príncipe Maia? Eu, na época, nós estávamos saindo do templo, eu ajudava a Tia Neiva nas consultas. E ela me chamou, ela ia na casa grande, estava no templo, e nós fomos saindo os dois, ela queria me mostrar alguma coisa, um ritual, não lembro bem. E passamos ali em frente ao templo, vimos algumas pessoas, uns rapazes, e ela falou, está vendo, Barros? Eu estou vendo aqueles rapazes ali. Pois é, meu filho. Vamos conversar sobre eles. Fomos para a casa grande, lá nós sentamos. E se você quiser mais detalhes, não sei se é importante. Mas que na verdade, Gilmar, a gente tem que realmente falar a verdade e abrir o jogo, porque a nossa doutrina não tem nada encoberto. Até o nosso próprio desenvolvimento, as portas são abertas, não é? As portas são abertas e todo mundo toma conhecimento de tudo que nós fazemos aqui.
Na doutrina tinha uns médiuns que eram homossexual, certo? Pessoas com comportamento já visível aos olhos de todos. E foi quando eu tive a grande oportunidade realmente de saber quem é o homossexual, o que ele sofre, para o lado espiritual que a tia me contou, o karma, que ela chamou de karma. Nós íamos saindo do templo, ela viu ali uns três homens com essa formação que eu te falei, conversando com os garotos ali, e ela achou ridículo aquele comportamento. E falou, está vendo lá, Barros, aqueles rapazes, são bichos? Eu digo, tia, fica chato, né? Porque assim, na frente do templo, eu acho que essas pessoas não deviam ingressar na doutrina, tia, porque eles não estão vendo a senhora, já vê o comportamento deles, mas estava assim uma conversa assim, muito agradável entre eles, risos, gestos e tal. E foi quando ela disse assim, pois é, Barros, mas você está olhando muito para o lado físico, como eu estava olhando, mas também tem um lado espiritual. Meu filho, vamos lá na Casa Grande conversar sobre esses rapazes? Vamos. Lá na mesa, nós sentamos, ela falou, olha, Barros, talvez, ela não falou talvez, ela é o maior sofrimento do espírito, a maior dívida do espírito, o maior karma do espírito, é ele vir na Terra na posição daqueles ali, ser homossexual. Porque ela passou a definir, a maioria são rejeitados pela própria família, e ele vai ter que conviver. E vai se estendendo até ser rejeitado pela sociedade. Então aquela pessoa tem que arrumar a forma dele viver, porque ele tem que viver, e acaba pagando o preço que paga, né? Que é esse karma pesado. E falou assim, vamos fazer uma falange para eles, porque só assim a gente pode reunir e tomar mais conta. Porque quando passava um desses médios, assim, perante outros médios, dava, tá vendo, tá lá, falava alguma coisa, inclusive ela falou assim, vamos ajudar esse rapaz, tia Neiva, salve Deus, estou sempre às ordens. Então, meu filho, vai ser uma falange de príncipe, positivo, quem são eles, mano? Numeramos ali, dava sete, então passaram a ser sete príncipes. E cresceu a ideia. Como eu digo, ideia aqui no plano físico, mas quando ela recebeu a mensagem dos planos espirituais, era muito mais do que aquilo que a gente estava pensando. E, na verdade, não era eles com aqueles comportamentos, foram os precursores da vinda da falange de príncipe. E que a grande ajuda aconteceu, teve a grande ajuda, que depois a tia Neiva me explicou. Barros, você ainda conhece um daqueles rapazes, os comportamentos, como é que eles estão? Vai, tia, salve Deus, sumiram, ninguém não vê mais com aqueles comportamentos. Pois é, meu filho, essa foi a grande ajuda. A ajuda da falange manipulou eles e a verdade é que eles sumiram no meio da multidão. Hoje ninguém não sabe quem são. Também não vou dizer se ainda existe daqueles, não sei se você conhece, mas foi muito bonito, inclusive a procedência da falange, né? Que eu lembro muito bem quando ela disse assim, vamos fazer as emissões, como é que vai ser a emissão dele? Aí falou tal, falou, meu filho, vamos botar eles com as urucis, porque a maioria das urucis, naquele tempo as urucis eram poucas, né? Era um grupo de ninfas com a Edelvis, a maioria das urucis são ninfa-sol, e são pessoas também sozinhas, na época, né? E vamos botar esses rapazes com elas, que aí já ficam mais abrigados ali, mais acomodados, né? É positivo, vamos então. Então vamos fazer o seguinte, a emissão. Vamos vincular ao Edjunto e Urici, mas ponha, eu sou a madrinha deles. Ninguém vai mexer com esses rapazes mais, eu vou ser a madrinha. E tá bom, fizemos a emissão e tudo, mas aí eu disse, tia, não era bom citar a senhora como madrinha? Falei, não posso, meu filho, já sou mãe. Né? Já sou mãe. Eu falei, pois é, mas era tão bom, porque mãe, a senhora, a gente, todo mundo emite. A senhora desse um destaque aí para melhor a situação. Disse, pode botar afilhado, então. Não bota madrinha, eles vão ser meu afilhado. Foi quando surgiu essa palavra, afilhado de 408. Vinculamos eles a Edelvis. A Edelvis, na época, graças a Deus, eu digo graças a Deus, entendeu que o príncipe pertencia só à orientação dela. E conversamos com a tia, falou, deixa, meu filho, é um arcano também, está cuidando, tá bom, mas que também é de responsabilidade dos Devas.
Mas como ela cuida tão bem, graças a Deus, até hoje não foi necessário nós termos que orientar os hospício. E como também, além de bem orientado pelo Edel, tivemos essa benção de Deus, de você, Gilmar, ser o primeiro príncipe hoje. Mestre Barros, hoje a grande procura dos mestres está em busca do cavaleiro e do ministro. Existe alguma perspectiva dos senhores trazerem esses ministros, cavaleiros? Salve Deus. Olha, Gilmar, eu acho que nós já estamos atrasados com esse processo, porque a tia Neiva deixou pronto. Agora, você me permita, mas eu não gostaria de falar, porque ainda há uma situação assim, ainda muito indefinida. Eu vou voltar um pouquinho, vou até corrigir e facilitar. Por exemplo, quando o senhor dá o povo ao mestre, uma falange, quando o mestre se posiciona diante do senhor, o senhor dá a falange, no caso a falange, o mestrado, certo. E o povo, o que é que acontece naquele exato momento? Assume. Porque os devas, estou falando dos devas agora, em relação à pergunta que você me fez por último, de povo e classificação da falange, nós fomos preparados. Eu digo, muitas pessoas, às vezes, num tempo externo, uma reunião de 200, 300 médios para fazer uma elevação de espada, estavam dias e até meses ansiosos para receber a chegada dos devas, e eles fazem assim, eu não sei, tem algum pensamento e acha que é um super mestre tal, certo? Às vezes alguns também já têm até perguntado se eu sou clarividente, se eu tenho alguma evidência. Antes de tudo, eu quero dizer que os devas são médiums como os outros. Somos doutrinadores, que nós, nenhum de nós, eu falo até pelo todos, nenhum de nós tem mediunidade diferente. Nós somos médiums como os outros, como os outros são. Eu tive uma oportunidade com a tia Neiva de fazer um curso com ela, que ela chamava um curso com Mahan. Isso foi um ano. Eu vim todas as segunda-feiras, ou quase todas as segunda-feiras, porque eu falhava algumas. Mas eu tinha que vir. E, a princípio, quando ela me falou que eu tinha que fazer esse curso com o Mahan, e eu até me preparei muito psicologicamente, eu não sabia o que era, e o primeiro dia, eu fiquei na casa grande até 3 horas da manhã. Logo quando eu cheguei, estive lá, dei a benção, tá, meu filho, graças a Deus, você está aí, né? Vamos começar hoje, né? Eu falei, graças a Deus. E eu esperava que a tia fosse incorporar uma rã, né? E quando foi lá por volta de 3 horas da manhã, ela mandou eu entrar. Ô, meu filho, graças a Deus, agora vamos só na próxima segunda agora, né? Tá bom, tia, já que hoje não foi possível. Não, foi possível. Hoje foi a nossa grande oportunidade, uma rã teve aqui já. Graças a Deus, né? Graças a Deus, dei a benção e fui embora. Né? Na outra segunda-feira eu vim, ela me recebeu mais cedo, sentamos, conversamos um pouquinho, e assim foi esse curso, foi um ano mais ou menos. Só teve um dia que foi diferente. Nós conversávamos muito, ela me contava muita história do Mahan, com ela no espaço, que ela tinha estado com o Mahan, e etc. E eu sempre à espera de um dia dela chegar e dizer, olha, meu filho, eu vou incorporar Mahan, agora, tal, mas não foi. Um dia foi que ela incorporou em fonia. Foi a primeira vez que eu vi tia Neiva incorporada em fonia, que eu tive muito medo. Tive medo. Eu fiquei num desespero, eu tinha a impressão que tia Neiva estava desencarnando. E eu gritei pelo seu Mário, salve Deus, seu Mário. Seu Mário veio e falou, não, você não pode gritar, ela está incorporada em fonia. Então ela falava coisa com coisa, sabe? Parece que estava incorporada, a doutora não estava incorporada, era chamada em fonia. E Mahan falou também nesse dia. E como eu disse, ela nos preparou para fazer essas classificações. E, como ela dizia, o médium, quando faz a sua elevação de espadas, que o Devas faz a chamada, salve Deus, mestre Lua, mestre Lua tal, mestre Lua responde, então a gente anuncia. Mestre Lua da falange de sublimação, sacramento, etc. Naquele instante, aquela falange se desloca do plano espiritual
do plano etérico que se liga. Ela dizia assim, é igual um pinguinho de luz que cai e se liga no chakra daquela pessoa. Então ele passa a ter, naquele momento ele passa a receber realmente aquela classificação. O povo também. O povo já é um pouco mais difícil, pelo menos para mim. No dia de uma consagração que eu vou ter que dar ao povo, eu fico um pouco diferente, eu tento me controlar para me ficar nesse normal que eu estou aqui, mas eu sinto que eu fico, não é nervoso, eu fico mais ágil, certo? E eu fico muito mais sensível, muito direcionado para o povo. Para mim só é povo, certo? Vai tomar um cafezinho, tem que voltar logo, eu estou vendo, é povo, tem que falar em povo. Não é ver, eu não vejo nada. E falar, é povo. Então, quando não termina aquela consagração, quando termina de dar o povo, é que a gente muda a ideia. Nós não poderíamos deixar alguém tão especial do senhor sem falar que é o ministro Alufan. Salve Deus. Tem uma historinha do ministro Alufan aqui no plano físico mesmo, que eu vou falar ela rapidamente, aí nós encerramos, não é? O ministro Alufan, ele foi, o Vilela, ou está aí, a testemunha, foi pintado 3 vezes. E eu não sabia. Depois a tia que me contou, o Vilela me contou também. Foi pintada a primeira vez, levou lá, aí ela disse para o Vilela, não, o ministro está dizendo que não é mais assim. Ela dava o quadro, o Vilela entendia, pintava do jeito que ela dizia, quando ele levava, disse, não, o ministro disse que não é assim. Então o ministro já mudou 3 vezes. Na última vez, ela recebeu o quadro, e por sinal, é totalmente diferente, né? Todos vocês conhecem. Até o quadro, na época, ela mandou fazer diferente. Todos os ministros eram feitos de um tamanho tal, um tamanho padrão, mais ou menos. E o ministro Alufan, ela mandou fazer bem maior. E assim, considerava exagerado o tamanho, porque eu pensava que tudo era padronizado, o meu foi muito grande. E, para minha surpresa, ela mandou um dia de sábado, eu estava no templo, mandou me chamar. E eu cheguei na Casa Grande, tinha muita missionária, muito samaritano, nitiano, mago. E eu vi aquela festa lá, salve Deus, não estou sabendo dessa. Está vendo aqui? Ô, meu filho, salve Deus, tudo bem. Vem cá, meu filho, eu tenho aqui uma coisa para te mostrar. Quando abriu a porta do sétimo, nitianas, samaritana, mago, cantaram. Parabéns, viu? A turdoada, ela mostrou. Isso é o ministério. Mas quando ela abriu a porta, eu olhei, eu vi aquele ministro, eu parei e cantaram parabéns, eu não estava ouvindo bem. Aí ela disse que era o ministro Alufan. Mandou chamar todas as missionárias e missionários que estavam no templo nesse dia, volta umas 4, 5 horas da tarde, mandou fazer um ritual. Aí posicionaram-se todos ali em frente à Casa Grande. Duas nityamas seguraram o quadro do ministro na frente, na minha frente, e atrás de mim, todos os magos, nityamas, samaritanos, demos uma volta dentro do templo. E depois daquela volta no templo, mostrando o quadro para todo mundo, pessoal no templo, ficava todo mundo assustado, sabia que ritual era aquele. Demos uma volta, passamos em frente para a Seta Branca, voltando, mesmo sentido, saímos do templo, fomos para casa. Isso aí é uma das histórias que não foi feito com ninguém. E sempre, tudo isso pesa sobre mim. As pessoas fazem muita pergunta e eu não sei explicar por quê. Os magos são filhos de Deva. São filhos de Deva. Mas por que que eles foram classificados como filhos de Deva? Qual a relação, por exemplo, dos magos com a... Mais, porque a relação dos magos com a Dejan, com a Lufan e a Dejan é mais intensa do que as outras missionárias? Porque eles são nossos próprios componentes, são nossos próprios povos. Tanto, não só o mago, como um outro mestre do meu adjunto também exemitem filho de Devas. Quem é do adjunto Alufan e do adjunto Adejan, exemitem filho de Devas. Ele tem a ligação direta. Tem a ligação direta. E todos os magos são do adjunto Alufan ou do adjunto Adejan, a serviço de um adjunto tal, como os outros. Por exemplo, você é um mestre Lua, príncipe Maia, não é? Então você emite príncipe Maia do adjunto Adejan, não é? Você do adjunto Adejan, no adjunto, você tem um outro ministro, um outro adjunto, Muyatã. No adjunto Muyatã. Então o que ela fazia, logo no início do mestrado,
Gilmar, todas samaritanas, nitianas e magos eram do nosso Adjão. Era Adjão ou Alufã. Mas aí a tia um dia recebeu também uma mensagem de Pacheta Branca, que nós estávamos criando um problema para muitas. E foi liberado então a missionária Emiti, do adjunto, Adjão ou Alufã, no adjunto, tal que nem todos os mestres, esposos ou mestres da missionária queria vir para o nosso adjunto. Então nós estávamos obrigando ou separando na missão, né? Então ela autorizou do nosso adjunto no outro adjunto, enquanto que o mago não é no, é a serviço do outro. E por que o mago não fala, por exemplo, a gente fala assim, é missionário, né? Missionário do adjunto e tal, e o mago já é filho de Deus? É. É justamente porque ele faz parte. Direto. É. Outra pergunta interessante que tem sempre surgido é o seguinte: o senhor, como adjunto Alufã, né, e o mestre Barro e o mestre Rosa Adejan, existe alguma relação espiritual entre Barros e Frois? Demais, hoje está fogo. Gilmar, eu acho que não. Eu vou usar o termo, eu acho que não. Ou eu não sei. Porque na época, muita gente fazia essa pergunta para a gente e nós respondíamos assim, eu não sei, eu acho que não, eu acho que sim, não sei. E as pessoas iam na tia Neiva, ela nunca respondeu, ela ria. Simplesmente, tia, ministro Alufã e ministro Adjão mesmo? A tia ficava rindo. Tia, Barros e Frois são irmão, são almas gêmeas, são irmão espiritual, ela ria, não é? Mas um dia ela deixou escapar qualquer coisa assim para o médium. Falou assim, tia, ministro Alufã e ministro Adjão é o mesmo? Ela falou assim, não, não tem o Barros, não tem o Frois. Então não é o mesmo. Voltando a 1985, alguém nos contou uma história onde o senhor estava com a tia Neiva, o Flores também estava, uma das últimas classificações, eram 4 horas da manhã, quando estava dando as últimas classificações, ela levanta e diz, meus filhos, agora eu vou embora para minha casa. Isso foi comigo. Foi, eu tenho, desculpa, peguei o microfone, eu falei barulho aí depois. Tia Neiva tinha encerrado as classificações, ela estava doente. E chegou um médium de Unaí, era um motorista de caminhão, mecânico de caminhão, um moço forte, um rapaz vibrante na doutrina, encantado com a doutrina, muito. Eu ganhei uma simpatia daquele rapaz, eu vi que aquela pessoa era um doutrinador, assim, muito empolgado. E chegou um dia aqui e falou, mestre, pelo amor de Deus, faz alguma coisa por mim, porque eu vou fazer uma viagem longa, eu não sei quando vou voltar aqui no vale, e eu queria ver a possibilidade de a tia dar o nome do meu cavaleiro. Me tocou. Falei, vamos ali na Casa Grande. Entramos até pelo fundo da Casa Grande. A tia Neiva estava lá dentro, eu fui lá, falei com ela, tia, tem um médium aí, ela não estava bem, tem um médium aí, que um rapaz tão bacana, um doutrinador, vibra dessa, lá de Tapuã, lá de Unaí, que vê a possibilidade da senhora dar a classificação dele. Tá, meu filho, me espera lá na porta, lá na sala um pouquinho com ele. E veio com as meninas, falou, menina, vocês fiquem à vontade, eu vou ficar aqui com o Barro. Só era um. Ela falou assim, lá o rapaz sentou, tá, deu a classificação, anotei. Ele era para ser adjunto regente. Ela deu o Rama 2000, herdeiro do Teatro da Rapaz, Rádio Oração, Rama 2000, deu o nome do cavaleiro e o nome do ministro. Aí olhou para um lado e falou, tem mais não, né, meu filho? Não, não, tia, só isso mesmo. E conversando mais um pouco, o mestre saiu e nós ficamos conversando. Ela falou, ela estava sentada numa cadeira alta e pegou as mangueirinhas que saía, né, pegou as mangueiras, juntou aqui e falou, pois é, Barros, agora eu vou embora. Não tem mais nada para me fazer aqui. Vocês assumem. Eu falei, não, tia, não tem mais ninguém para classificar, não, só era esse mesmo. Ele falou, não, meu filho, eu não estou falando em relação a esse. Eu vou subir, ó, eu vou para cima. Meu lugarzinho lá tá bom.
está ótimo e eu quero ir. Mesmo porque eu aqui já sou diferente, Barros. E disse, eu não sou mais a tia Neiva. Eu já sou uma velha coroca. Olha aqui, Barros, aí mostrou a boca. Olha, eu não tenho mais nem saliva. Eu não tenho mais. O que eu vou ficar mais fazendo aqui? Sempre esse corpo mediúnico me conheceu com esse carinho. De repente eu começo a me apresentar para eles, com esses defeitos, com essas coisas. Não é só por causa da mangueirinha, não. Então, meu filho, vou embora, você toma conta aí mais o Froz, vocês assumam tudo, vocês sabem, aprenderam, isso tudo é responsabilidade de vocês, que eu vou embora. E levantou, como ela dizia assim, tá bom, mestão, pegou na minha mão, beijei na mão dela, tá bom, tia, salve Deus, vai com Deus. Eu não me toquei naquele dia, Gilmar, que eu estivesse despedindo de tia Neiva. Ela entrou para o quarto, um dia de domingo à tarde, entrou para o quarto e eu vim ver novamente ela já aqui no Aledar sendo velada. Todo dia ela me chamava, mandava me chamar, me telefonava, Barros, tia Neiva está dizendo para você vir aqui. Eu vinha. Quando eu chegava aqui, ela estava no quarto, eu dizia, avisa para tia que eu estou aqui. Eu chegava assim, tia Neiva, o Barros está aí, ah, meu filho, graças a Deus, pode deixar, daqui a pouco eu chamo. Não chamou. Foi para a casa de saúde, lá onde ela desencarnou. Eu ia todo dia, eu saía do serviço, ia todo dia para lá, ficava a noite lá até tarde. Chegava lá, ela dizia, o Barros está aí, eu escutava muitas vezes, ela perguntava, Barros está aí, está, a senhora quer falar com ele? Não, daqui a pouco. Não falei mais, tia Neiva. Enquanto ela recebia, todo mundo entrava, falava, mas eu não recebi mais. Eu tinha despedido naquele dia. Salve Deus. É, nós vamos encerrar agora, de verdade. Mas existe uma pergunta que essa já é um pouco mais alegre, embora essa outra seja muito bonita. Dizem que o presidente João Figueiredo chegou a vir ao Vale consultar. Gilmar, eu continuo mantendo as orientações de tia Neiva na época. Não sei se ele veio. Salve Deus. Só para a gente encerrar, o trino Juremar, o que é um trino Juremar? Qual é a atribuição específica do trino Juremar? Olha, um trino Juremar, um trino Iramar, são mestres com a grande função dentro do adjunto. É um auxiliar direto do adjunto. Com a responsabilidade também da realização de abatás com as ninfas missionárias. Tem a missão deles definida, tem carta. Né? E para a gente poder realmente agora encerrar, uma passagem de tia Neiva, que o senhor teve com ela, sem ser essa, que é muito bonita, podia ter deixado ela por último, que é mais bonita, né? Mas um momento em que o senhor viveu com tia, aonde ela foi clarividente, amiga e mãe. Todos os instantes. Tia Neiva era todos os instantes que você levava na mente. Se você, namorado, brigava com a namorada, estava sentido por aquilo, fosse conversar com tia Neiva, ela te atendia. Você saía satisfeito. Se brigasse com a esposa, ou vice-versa, com o esposo, tivesse raiva de uma pessoa, ia lá, a gente sempre encontrava. E isto, Gilmar, foi o que realmente me consagrou a ser um doutrinador. Era, a gente encontrava tudo em tia Neiva. Inclusive, eu quero agora, nesse encerramento, dizer para você que eu sou um doutrinador. Uma vez ela me perguntou, ela já doente, a gente conversando, disse, Barros, se eu morrer, o que você vai fazer, meu filho? Eu falei, tia, fazer eu não sei o que eu vou fazer. Eu sei que eu vou sentir muita falta, mas eu acho que eu morri primeiro que a senhora. Falou, não, você é um homem forte, novo e tal. Fala para mim, meu filho, fala de verdade. Eu falei, ah, tia, primeiro, se a senhora morrer, se o seu marido morrer, se essa doutrina acabar, nunca vai acabar, porque eu vou continuar sendo um doutrinador. E esse eu renovo todo dia. Eu sou um doutrinador deste amanhecer, com um respeito incalculável por tia Neiva, tudo o que ela deixou, eu acho que nós devemos cultivar, nós temos que zelar, manter a padronização de toda essa originalidade que ela deixou, e que eu acho que tia Neiva saiu do plano da Terra porque completou a sua obra. Por isso, eu acho que não há ninguém
em cima da terra com poderes de consertar alguma coisa que Tia Neiva fez errada, aquela pessoa se achar. Eu já falei para os Trinos uma vez que se Tia Neiva deixou alguma coisa, fez alguma coisa, fez essa doutrina errada, eu vou ser errado o resto da vida. Mas eu vou manter o que tiver no meu alcance e eu puder, eu vou manter a originalidade que ela deixou. Por isto, muitos, eu sou interpretado por muitos aí como um mestre até rebelde, por eu segurar essa espada de manter o que Tia Neiva deixou. E isso eu farei, se Deus quiser, sempre. Uma mensagem aos seus componentes. Salve Deus para os componentes. É difícil, né, a gente ter que mandar uma mensagem assim, já que nós vivemos na própria mensagem, que é essa doutrina de Nosso Senhor Jesus Cristo. Mas eu peço que vocês, todos esses componentes, a Lufan, sigam as pegadas do seu adjunto dentro da doutrina, com o respeito que eu tenho por Tia Neiva, pela espiritualidade, porque se um dia eu vim conhecer Pai Seta Branca, conhecer o ministro Alufan, conhecer o cavaleiro Faluanzo, foi porque eu fui apresentado por uma pessoa que chamava-se Tia Neiva. Portanto, eu não sei a quem eu tenho mais respeito, se é pelo ministro Alufan ou se é por Tia Neiva. Mas eu vou começar com Tia Neiva, foi quem me apresentou esse acervo espiritual. Amem, amem essa doutrina, amem Tia Neiva, porque essa doutrina é algo inédito na Terra. E que nós ainda estamos iniciando. Eu, como vocês, estamos iniciando. Mas vamos erguer essa espada, amar essa doutrina, com o pé no chão, não ser fanático e seguir todos esses princípios que Tia Neiva deixou e que foi claro para todos. Salve Deus. Peço que o ministro Lufan dê ao senhor muita saúde, muita vida, muita felicidade e, se possível, dinheiro no bolso. O senhor poder estar aí com a gente e levar essa doutrina à frente. Deus lhe pague. Salve Deus.